Boa tarde. Eu resolvi quebrar esse jejum de vídeo, já faz um tempo que eu não posto nenhum, para fazer uma propaganda rápida. Vai ser rápido mesmo, porque propaganda quando demora muito é meio chato. Se tem alguma pessoa que assina o meu canal que não sabe ainda, eu lancei um e-book pela Amazon chamado Introdução à Astrologia Ocidental. É só em e-book, não tem livro físico, é só em livro eletrônico. E só dá para comprar pela Amazon. Você não precisa ler só no Kindle. Tem um aplicativo que é de graça e rápido de baixar da Amazon mesmo. Você consegue ler em qualquer computador, em tablet, em qualquer celular. Desde que eu lancei, as pessoas que têm me dado feedback disseram que gostaram muito. Então eu espero que vocês gostem também. Eu escrevi esse livro a partir do meu curso de introdução ao simbolismo astrológico. E a minha ideia era deixar ele ainda mais básico, para alguém que não sabe nada de astrologia, para que essa pessoa consiga ter uma noção do que é o simbolismo astrológico, do que é a astrologia. Ninguém sai dali abrindo mapa e consultando ninguém, mas já consegue saber o que é e saber o que não é. Não cai tão facilmente nas armadilhas das bobagens que às vezes a gente ouve por aí. Eu dividi ele em dois blocos. O primeiro é limpando o terreno. Eu falo das relações entre astrologia e religião, entre astrologia e ciência, os diferentes tipos de astrologia, por que eles chamam alguns de moderno, outros de tradicional. E acho que eu não lembro, acho que tem mais um capítulo, eu não lembro exatamente o que é, eu estou sem cola nenhuma, eu estou gravando de cabeça. E a segunda parte do livro é o modelo astrológico, em que eu descrevo como é que é o céu que os astrólogos veem. Né? Os signos, as casas, o que são as estrelas, o que é eclíptico, o que é o zodíaco, os planetas. Eu não tenho nenhum capítulo de interpretação, mas tenho os capítulos um pouco mais técnicos, no final, que talvez ajudem alguém que já tem alguma noção de astrologia. Eu descrevo o que é um anticion, como... mais ou menos por alto como que se calculam as casas, não tem cálculo nenhum no livro, mas como é que as pessoas descobrem as casas e coisas assim. Eu espero que vocês gostem, até agora as pessoas que compraram parecem ter gostado muito, eu não recebi ainda nenhuma avaliação negativa, mas se tiver alguém me ouvindo que tenha tido algum problema com o livro, por favor me escreve, eu consigo aceitar a crítica também, eu não sou tão sensível assim. E eu estou terminando dois outros, que eu já vou anunciar antes, porque eu gostei muito de escrever os dois. Eu ainda não terminei, mas eu gostei bastante de escrever esse primeiro e me empolguei. O primeiro é na verdade eu não estou escrevendo, eu estou transcrevendo um livro que eu achei do século XVII, XVI ou XVII, eu tenho que checar. O nome é Epítome das Notícias Astrológicas. É um livro em português, de um padre português, escrito para o então príncipe regente de Portugal, sobre a astrologia médica. E o livro tem a autorização de impressão das autoridades eclesiásticas imediatamente superiores ao padre. Então, só por isso, só pelo registro histórico, eu já achava interessante, mas tem outras coisas interessantes no livro. Eu não vou estragar muita surpresa, não, mas ele discute com alguma propriedade, até uma coisa interessante, assim, o quanto esse padre, esse religioso, entendia da astrologia, o quanto isso era normal, isso era comum. O outro livro é um livro um pouco mais técnico. Também, desculpa, eu esqueci de avisar, os dois também são e-book, pela Amazon. Eu entendo todo mundo que gosta de livro, olha a quantidade de livro que tem atrás de mim, não é, nem é toda a minha biblioteca, tem mais livro por aqui, tem livro que eu emprestei. Mas, infelizmente, eu não tenho, é uma coisa minha, eu não tenho temperamento para correr atrás de editor, de publicar de publicar o livro, de fazer essas coisas. E eu sei que ninguém vai vir na minha casa me oferecer para publicar meus livros. Então, o e-book é muito mais simples. Eu escrevo, reviso, leio de novo para tentar tirar todos os erros que eu imaginar, às vezes passa algum. Monto uma capa bonitinha, mando para a Amazon e o e-book está pronto. Enfim, o último e-book, que também está quase terminando,
É uma análise das progressões e das revoluções solares. Ele é um pouquinho mais técnico para quem já entende alguma coisa de astrologia. Mas eu estou analisando a época da renúncia do Papa Bento XVI e da eleição do Papa Francisco. Porque são eventos que a gente imaginaria ver no mapa dos dois, porque são importantes. Eu não achava que eu consegui ver tanta coisa. Assim, é uma coisa interessante. A quantidade de testemunho que tem nas progressões secundárias e nas revoluções solares e lunares da época para os dois. É um negócio muito interessante. Eu comecei a escrever, eu queria escrever um post para o blog e acabou virando um livro pequeno. E eu já falei com as duas pessoas, elas se interessaram, estou pensando seriamente em traduzir e publicar em inglês e em português ao mesmo tempo. Não vai vender muito, mas as poucas pessoas que vão ler, se Deus quiser, vão gostar. E eu gostei bastante de fazer. É isso por enquanto, até a próxima.